botar-te um chute na cara. Estamos aqui, eu estou aqui mal, só para cá. Aqui está o pé. A tua irmã é uma chata. Porra! Ai! Não me ponhas este caneto, eu também em cima. Oh, mãe, vem para a água, te falta do caneto. Com as duas mãos, né?